Olá, gostaria de convidá-los para o 7º Congresso da Rede Brasileira de Tecnologia e Inovação Biodiesel, que acontecerá em Florianópolis, Santa Catarina, no mês de novembro de 2019. O evento é organizado pela Embrapa e pelo Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações e esperamos contar com a participação de mais de 1.000 pessoas. O evento discutirá as principais tendências e os principais desafios dessa que é uma das cadeias mais importantes da produção de bioenergia no Brasil. O país hoje é o segundo maior produtor de biodiesel do mundo, com aproximadamente 5,3 bilhões de litros produzidos em 2018, ficando atrás apenas dos Estados Unidos. O Brasil utiliza apenas 60% da sua capacidade de produção para produzir esse montante significativo de biocombustível. Nós esperamos que com o aumento de 10 para 15% da mistura de biodiesel na produção de combustíveis no Brasil, o Brasil passe de 10 bilhões de litros nos próximos anos. O Congresso terá como foco a discussão do empreendedorismo e da inovação e como esses dois componentes podem alavancar a produção sustentável e competitiva desse importante combustível renovável no Brasil. A matriz energética brasileira, que já é uma das mais sustentáveis do mundo, pode se tornar ainda mais sustentável com o aumento da produção de biodiesel no Brasil. O país utiliza hoje como matéria-prima para a produção de biodiesel 75% de soja e em torno de 17% de sebo bovino. Outras matérias-primas estão sendo avaliadas, como canola, macaúba e palma de óleo. O evento contará com a participação de diferentes atores estratégicos, tanto do setor público quanto do setor privado. Espero vocês no mês de novembro em Florianópolis. Até lá!